viaja na casa. Ele faz uma sequência por ali, faz a volta toda. Lá não precisa ir, por causa vem aqui. Tem um roteiro assim, aqui primeiro, depois sai e volta aqui. Ele vai comendo aqui pra você. E você fala só 11. Nós saímos marchando junto, ó. Vamos do lado. Outra cor! Vamos ver se tem lá dentro aqui.